Uma empresa de Taiwan quer investir 12 bilhões de dólares no Brasil para produzir telas digitais para celulares, laptops e tablets. E até o fim do ano, anunciou que vai começar a montar no Brasil o tablet mais vendido do mundo. Isso abriria portas para outros fabricantes do mercado brasileiro. A gente conversa agora com o nosso comentarista de economia, Carlos Alberto Stardenberg. Deixa eu voltar um pouquinho a fita, como a gente falava antigamente, agora é só disco, né? Para pegar aquele trecho da reportagem do Kovalik, onde ele fala montar os tablets no Brasil, não significa produzir. Pois é, William, essa é até uma questão que a gente ficou aqui se perguntando, porque uma coisa óbvia é a seguinte, produzir e montar na China é muito mais barato do que no Brasil. Né? Nós temos até aqui um exemplo, todos os iPads, que é disso que nós estamos falando, né? Produzidos no mundo, são produzidos na China. Né? E é muito mais caro aqui no Brasil do que nos Estados Unidos, por exemplo. Todo iPad que você compra nos Estados Unidos é chinês também, é montado na China. E essa é uma questão importante, porque a parte nobre da indústria de tecnologia da informação não é a montagem do produto, não é a... é o desenho, a arquitetura, etc. Tanto que a gente vê na parte de trás desse produto, ali embaixo da marca, está escrito desenhado na Califórnia, montado na China. Quer dizer, a montagem não é uma indústria de ponta, né? Exatamente, a montagem é a parte mais simples dessa história e pode ser feito em outros lugares, não precisa ser no país que bola, que monta. E é lá no desenho, na arquitetura, que está o verdadeiro valor agregado, valor importante dessa nova indústria da tecnologia. Agora, para montar aqui no Brasil, é necessário que impostos sejam reduzidos. Pois é, e esse é o ponto, né? Ao mesmo tempo que tinha notícia lá da China, tem a notícia aqui no Brasil que o Ministério do Desenvolvimento está estudando incluir a produção de tablet, não apenas de um modelo, mas de todos os tablets, numa categoria especial. Para quê? Para reduzir imposto. Dá só uma olhada. Se for aprovada essa categoria especial, então o imposto, o IPI, cai de 15% para 3% na produção desse estado e o ICMS, no caso de São Paulo, cairia de 18% para 7%. E aí viabilizaria a produção. O que mostra o problema real da economia brasileira. Para a gente conseguir produzir, montar esse tipo de coisa aqui no Brasil, que não é a ponta da indústria, a gente tem que fazer um quebra-galho, dar benefício fiscal, benefício de tributário especial para algumas empresas. É uma confissão de que a nossa carga tributária é muito alta, de que o custo do Brasil é muito alto e que a coisa só funciona se a gente vai quebrando esses galhos e dando esses benefícios para algumas empresas. Stardenberg, muito obrigado. Boa noite.